nossa nova ovelha. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Dê uma palavra, Senhor. Abençoa, Jesus. Deixa Deus te usar, rapaz. Glória a Deus. Ele está te usando, já moveu as vias para estar trazendo aqui, amém? Amém. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Amém, Jesus. Com vergonha. É isso. Eu não gosto de ficar aqui. Acho que em frente eu tenho muita vergonha, mas graças a essa oportunidade. Amém. É, não sei muito o que dizer, estou botando pé dele agora. Amém. Glória a Deus. Pretendo continuar. Eu creio, Senhor. Deus está fazendo muito por mim. Glória a Deus. Todas as bênçãos. Para ter conhecido essa família linda que eu construí agora. Glória a Deus. Aleluia. Maravilha. A namorada Thaís. Amém. Eu só tenho a agradecer a ele. Amém. E sem ele, a gente não é nada, né? Amém. Eita Deus. E realmente não tem o que falar, estou nervoso. É isso. Eu agradeço pela oportunidade. Glória a Deus.